listening? Damn. Já gravei esse vídeo 3 vezes, mas eu falei um monte de besteira no final do vídeo, então eu acabei excluindo e vim gravar de novo. E as besteiras que eu falei no final do vídeo, eu vou só fazer outro vídeo pra vocês saberem o que foi as besteiras que eu falei no final do vídeo. Entenderam alguma coisa? Eu acho que não. Mas vamos lá pela resenha. Como vocês viram aí no começo do vídeo, né, eu usei a hidratação da Moroconol, tá? Hydration. Tá bom, meninas? Que foi um daqueles presentinhos fracionados que eu recebi. Esse aqui que eu usei, ele parece, ele tem uma consistência de uma pasta. Ele é aquele da tampa branca. Tem 2 Moroconol, da tampa branca e tem um da tampa laranja, tá? Esse aqui, pelas minhas pesquisas, é o da tampa branca, tá bom? Ele é amarelinho assim, como vocês podem ver no vídeo, eu acho que vai aparecer amarelo. E eles têm uma consistência de... Ele é uma pasta, mais ou menos, tá? Bom, eu lavei meu cabelo com shampoo, tirei todo o excesso de umidade na toalha, passei a hidratação, deixei agir por 10 minutos, enxaguei e condicionei. E o resultado é esse aqui. Gente, eu minhas pontas como estão, melhoraram bastante. Pelo que elas estão, melhoraram bastante, mas mesmo assim eu vou dar um corte de 2 dedos nelas, tá? Meu cabelo, ele tá cortado todo, ele tá cortado em camada. Então, ele tá uma parte a franja, uma parte aqui e essa parte aqui. Só que essa parte maior, ela tá bem ralinha. Então, no dia que eu for no salão da Arinha, eu vou pedir pra ela tirar essa parte rala, tá? E acertar mais o corte do cabelo. Não vou cortar tanto assim, não. Eu vou pedir pra ela cortar sem tirar muito o comprimento, tá bom? É, o que eu achei da hidratação? Amei, adorei, hidratou bastante o cabelo, deixou o cabelo com brilho. O cabelo tá bem brilhoso, tá? Deixou o cabelo com brilho, hidratou bastante. O meu cabelo aqui atrás ainda tá molhado, vou fazer a touca daqui a pouco. E eu amei, adorei o resultado dessa hidratação dele. Pra quem tava ansiosa pra testar, né? Tá aqui, amei. Teve uma seguidora minha que disse que usou o Moroconol e não gostou. É, às vezes acontece isso, tá, gente? O cabelo, às vezes, ele não aceita uma hidratação. 1000 pessoas podem dizer que a hidratação é maravilhosa, mas o cabelo não gosta. É, como acontece em relação a algumas hidratações caseiras que eu já fiz e o cabelo odiou, tá? E é por isso que eu não faço também muita hidratação caseira, porque o cabelo também não aceita. Então isso aí vai de cabelo pra cabelo. Mas se vocês tiverem a oportunidade de testar esse Moroconol, fique à vontade, que eu sei, tenho certeza que vocês vão adorar. Então essa aqui é mais uma diquinha, tá? Eu já comecei a fazer os vídeos testando os produtos que a Tamara me mandou. Esse aqui é o primeiro. Tá bom, meninas? Então isso aí, o vídeo. Até que enfim eu consegui fazer um vídeo curto pra vocês. Tá aí o vídeo pra vocês, meus amores. Um beijo, um cheiro pra quem pediu um beijo. Sinto-se beijada, tá bom? Eu não vou citar nomes porque é muita gente e eu acabo esquecendo. Então, pra quem pediu um beijo, sinto-se beijada. Zé Abraçado pra Lili e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.